As marcas das brigas da separação ficaram. Os cacos de vidro e as flores no chão. Se eu tivesse abaixado a voz, talvez hoje seríamos nós. Um mês e quatro dias tentando, ela nada de me atender. Outras bocas fui desencanando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. E numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Garçom, joga essa lata fora. Ela nada de me atender. Outras bocas fui desencarnando. Coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. E numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora. Até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Garçom, joga essa lata fora. Ai, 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 ai. Deu uma saudade dela agora. Ai, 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 ai. Garçom, joga essa lata fora. E aí, pessoal ligado no Cifra Club, eu sou o Léo Aymar. E hoje eu vou ensinar a versão completa da música Cadeira de Aço, da dupla Zé Neto e Cristiano. E nessa aula eu vou usar esse violão aqui, que é o Igor MA663. Bom, a introdução é tipo um solinho, olha só. Eu vou mostrar a introdução uma vez devagar e logo depois eu vou ensinar. Bom, aqui a gente vai montar essa forminha com o dedo 4 na sétima casa da mizinha, o dedo 1 na quinta casa da corda si e o dedo 3 na sétima casa da corda ré. E aí a gente vai tocar uma vez em cada corda. Depois é só seguir repetindo esses três toques. Depois disso, começa a primeira parte. Na primeira parte, a gente vai começar com o ritmo e vai tocar esses acordes aqui, ó. Lá com nona. O Mi com baixo em Sol sustenido. O Si menor. O Ré maior. Lá com nona e baixo em Dó sustenido. E o Mi maior. Olha só. Sobraram as marcas das brigas da separação. Ficaram os cacos de vidro e as flores.
no chão. Se eu tivesse abaixado uma voz, talvez hoje seríamos nós. Um mês e quatro dias tentando, ela nada de me atender. Outras bocas fui desencanando, coração quase parou de tanto sofrer. Meu refúgio foi mesa de bar pra tentar te esquecer. O ritmo da música é esse aqui, ó. Eu vou dividir a explicação do ritmo em duas partes. Na primeira parte, a gente vai montar o Lá com nona, vai tocar uma pra baixo, uma pra cima. Depois a gente vai tocar uma pra baixo e vai abafar com essa parte aqui da mão direita, ó, encostando nas cordas. Na segunda parte, a gente começa com uma pra baixo, uma pra cima. Aí tem mais uma abafada pra baixo. E uma pra cima. Bom, esse é o ritmo que a gente toca aqui. E em cada acorde, ele vai ser tocado duas vezes. Desse jeito, ó. A primeira parte tem duas estrofes. A sequência de acordes da primeira estrofe é essa daqui. Bom, na segunda estrofe, a gente vai tocar praticamente do mesmo jeito. A única novidade é uma passagem que tem no Si menor e no Lá com nona e baixo em Dó sustenido, que é desse jeito, ó. Bom, no Si menor, a gente toca o ritmo uma vez, depois toca mais uma para baixo, ainda no Si menor. E uma para baixo no Lá com nona e baixo em Dó sustenido, ó. No resto dos acordes, a gente vai tocar o ritmo duas vezes, igual eu mostrei na primeira estrofe. Agora eu vou tocar a sequência completa do segundo estrofe para a gente treinar juntos. No refrão, os acordes são os mesmos que eu já ensinei. A única novidade do refrão é que no primeiro acorde, que é o Lá com nona, a gente não vai tocar o ritmo. Nós vamos tocar duas batidas para baixo, vamos fazer uma pausa, depois vamos tocar mais uma para baixo. Tudo no Lá com nona. Isso só acontece no primeiro acorde do refrão. No resto, a gente vai tocar o ritmo duas vezes. Só na terceira estrofe que a gente toca o ritmo uma vez só em cada acorde. E também na sequência de acordes que vem depois da terceira estrofe. Bom, a princípio parece que é muita coisa, mas se você seguir a cifra e acompanhar junto comigo, não tem erro. Então vamos lá. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo, cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora, até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. E numa cadeira de aço enferrujada e bebendo, cada copo americano enganava o meu sofrimento. Achei que eu tivesse esquecido a danada naquela hora, até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 deu uma saudade dela agora. Ai, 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 garçom, joga essa lata fora.
Depois do refrão, a gente vai repetir a música a partir da segunda estrofe da primeira parte. Então agora é só voltar no começo do vídeo e treinar a música junto comigo. E pra assistir mais aulas e aprender mais músicas, é só entrar no Cifra Club. Qualquer dúvida, deixa um comentário aqui. Beleza? Valeu e até a próxima.